Estamos de volta e agora para falar sobre solidariedade. O espírito de Natal se espalhando por todos os cantos. Os alunos do Colégio São Lourenço, na Farolândia, receberam brinquedos neste sábado. A ação é encabeçada pelo Lions Club Aracaju. Já ouviu aquele ditado de que a união faz a força? Pois é, a campanha Seja o Papai Noel de Alguém é a prova disso. Lions Club Aracaju Berta Lutz, Grupos Solidários e Associação Sempre Alunos Colégio do Salvador. As três instituições unidas para fazer mais feliz o Natal de todas essas crianças. Nós temos 5 dias para o Natal, então dá tempo ainda. Preste atenção, olhe no seu vizinho, olhe para a casa da frente, olhe para o lado, olhe para um colega que perdeu o emprego. Vá lá, vá numa loja, compre os presentes, deixe para os filhos dele. Seja o Papai Noel de alguém, né? Isso é o mais importante nesse momento. O Colégio São Lourenço possui mais de 300 alunos. Todos receberam presentes. Um gesto simples, mas que possui muita importância. Já tem um mês e meio, que nós pedimos presentes. Então, o Grupo Solidários, a Associação Sempre Alunos Colégio do Salvador, nós começamos a arrecadar presentes e fez essa festa linda, com decoração, com as sacolinhas e a distribuição do presente para 320 crianças. Eu acho que isso marca a infância, isso marca a vida deles e é muito positivo para todos eles. As crianças adoraram os presentes. Eu ganhei uma boneca, ganhei também um ferro de passar e outro negócio que eu não sei qual não. E se as crianças estão felizes, os pais também. Foi muito bom, ele ficou alegre, né? Toda hora querendo que chegasse o dia para poder vir. Aí eu trouxe ele e ele gostou muito. É um momento único, não é? Que nós temos, né, no meio dessa pandemia toda. E aí é uma distração, né, para nossos filhos ter um momento feliz como esse, né? Eu estou muito feliz por a escola ter proporcionado um momento feliz desse. Momento feliz, realmente.